Nossa, mano. Nossa. Ai, mano. Para de ficar chamando um outro de cunhado, moço. Galera, é o seguinte, eu tô começando esse vídeo aqui, é o fim do dia de gravação e vocês pedem mais pra fazer esse tipo de vídeo, vocês sabem que o peão abeia é muito ciumento, tá bom? Até a botina eu já tirei, olha. Seguinte, nego, presta atenção aqui. Ei. Eu cheguei filmando porque oportunidade de ouro. Pedi pro Lud, pra Lud e pro Antônio organizar o quartinho de cela e tal. Acabou a gravação então. É, deixa eu guardar os treinos. Eles estão juntos lá no quartinho. Nossa, e o AB não tá junto, o AB tá pegando a ponta, tá dentro do lago ali. Fugiu com o céu e tudo. Vamos chegar ali. Vai pregar a peça nele falando que os dois estão juntos lá. Isso aí. Você já entendeu. Ainda bem que ele tá de canivete, não, né? Não, mandei parar de vir com o canivete pra casa aqui. A primeira vez de canivete pra cá, não, porque ele apela. E ele é doido. Ô, gente, pensa no menino ciumento. Ciumento. Vocês já acompanhou os vídeos, vocês sabem disso. Ele vai pegar o. Se ele ver o. Montando com a Lud, vai pegar um montão de pancada. Não vai? Eu tô tendo, porque eu sei que vai dar problema. Você me ajuda a separar, porque eu sei que vai dar ruim. Nossa. Beleza? Galera, o que aconteceu? Tá no fim do dia, o sol já tá... E você ele tá fez rachando, a beagem, né? Como sempre, ó. Fez a beagem como sempre. Olha, como é que tá os treinos lá. Olha lá. Ele largou a água com a cela. É o pior AB de sempre, né? Fala, AB! Bom, não! Pega a água aí, meu filho, vem cá. Faz o trem pra mim, pega essa água, já atravessa dentro do lago aí já. Caramba. Ah não, ele vai cair, velho, não é possível. Olha lá. Pump. Ele falando pump, pump. Será que ele vai sair apelando aqui? Eu acho que você não tinha nem que fazer isso. Ah, véio, o pessoal pede pra fazer, ué. Vamos ver a B, fez a beagem. Atravessa aí, doido, tem que conversar com o seu trem sério aqui. Já vou avisar pra você não apelar. Tá bom? Já vou avisar pra você não apelar. Não, depende do que for, eu vou apelar. Depende do que for, eu vou apelar. Cheguei, doido. O que é? O que tá rolando? Ó, oh, não gosto de negócio, não. Você tá bom? Tá bom. Então, já se prepara, porque eu te conheço. Desce da água. Não, o que foi? Não, desce da água. Não, qual foi a laço? Desce da água. Tem que tirar os trem. Desce da água, desce da água. Não, a água já tá cansada, gravou o dia inteiro. Você já morreu o trem todo lá, foi deixar dentro da água. Desce da ego, Biel, pega a rede da ego. Não, quem foi? Nós vamos ir conversando, vai. Vai tocando na frente, Biel vai puxando na frente e vai conversando. Seguinte, mano. Eu sei que você fica bravo com um trem só. Tem uma coisa só que você fica bravo. Com sua irmã, não é? É. E tá vendo aqui a casinha que tá lá? Na verdade, o Antônio pediu pra guardar os trens da gravação e tal, juntar a cela e a rei, junto com o Lud. O Antônio pediu pra guardar junto com o Lud. Os dois entrou lá pra dentro do quartinho e... Não. Nossa senhora, Biel. Meu Deus do céu. Vai na água. Nossa, vai logo, velho. Vai chegar lá. Pra... Nossa. Caramba. O menino tá na pegada. Nossa senhora. Vai. Pera aí, abelha. Pera aí, abelha. Vai, Tepê. Abre logo, Biel. Vai. Nossa, Deus. Vai, pô, caramba. AB, pera aí, doido. Pera aí, não. Ah! Meu Deus! Que é isso? Não, AB! Nossa, mano. Nossa. Ai, mano. Nossa senhora. Ai! Você bateu muito, mano. Mano! Que é isso, AB, velho? Que é isso? Sai da minha frente! Não, pera aí, AB. Para. Sai. Não, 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 não. Não. Sai! AB, Antônio, não. Sai da quartinha. Vai. Ai, para, mano. Quebrou. Para não, Abel, não. Deixa ser doido, velho. Ó, deixa ser doido, rapaz. Não. Não, Abel, para, Abel. Não. Nossa. Se ajuda, Lud. Ajuda, Pepe. Ajuda. Para. Ai, meu pé, eu tô sem botina. Nossa, Antônio, bateu até mim. Para, Antônio, chega. Antônio, chega. Ô, Abel, pra que você tá bravo assim, mano? Não, ataca não. Sai! Não. Não quebrou, Antônio. Nossa senhora. Não. Pera aí, Abel. Pera aí, AB, pera aí. Não. Eu vou quebrar, Antônio. Pra que é isso, meu filho? O que eu tava fazendo? O que eu tava fazendo? Vamos lá, AB. Vem cá. Nossa, velho. Solta eu! Nossa senhora. Não, velho. Separa os dois, ai!
Eu tô apanhando junto, ajuda, Pepe. Ele tá batendo de verdade, moço. Ajuda, Pepe. Sai! Me solta, Luiz! Esse gato da hora. Ô, cunhado, por que você tá vendo? Ah, só seu Roberto, isso é tudo, seu cunhado. Me solta, Pepe! Ah, não! Ele percorreu. Vaza, meu, que vaza. Nossa senhora. Vou, Igor. Vai, olha. Nossa senhora, vai pra aberto, meu cunhado. Vai! Vai! Antônio, Antônio. Não, já parou, já deu, já. Esses dois vão parar. Não, AB. Você vai parar também, AB. Não, AB, ela tá ela vai te não. Jogar no chão. AB, essa vai jogar você no chão, AB. Eu lavei minha. Ah, não deixa os dois. Vou pegar você! Sai fora, Guiá. Não? É com você. Para de cachar, mano, um outro de cunhado, moço. Sai fora, cunhado. Sai. Gente, para com isso. Ô, oh, AB, vamos parar. Vamos parar. Não, vamos parar. Eu vou pegar você. Parou os dois, parou os dois. Parou os dois. Parou, parou, parou. Você é meu cunhado mesmo e pronto. Mortos! Cunhado! Cunhado? Cunhado, o que você vai fazer? Sabe que cunhado? Nossa, não tem como parar o quê? Como é que entra na frente de cavalo, moço? Não, ataca. Solta a zégua, solta a zégua! Nossa senhora. Eu vou deixar pra lá os dois, mano. Aqui, eu já machuquei já. Eu vou deixar pra lá os dois. Nossa senhora. Parou, vamos parar os dois. Toda vez é isso, eu já falei pros dois, ô Biel. Vou fechar a ponteira lá. Já falei pros dois. Ai. Que isso? Ai. Ele te mordeu? Ai. Para aí, velho. Vocês dois estão machucando. Parou. Não, meu Deus do céu. Para. Para, Antônio, para. Que isso? Antônio, já deu, moço. Ô Biel, não vai entrar mais não, velho. Não entra mais não. Paro. Não, vem cá, você morreu! Vem cá! Paro, vocês machucaram já, ó. Pegaçou meu dedo aqui, ó, tentando ajudar. Você jogou uma pedra na cabeça da Lud, AB. Olha como é que tá falando. Eu vou pegar o seu pé. Não, paro. Para, Antônio, para de graça. Seu namorado, sócio. Para de graça, paro. Como é que é? Sócio. Sai. O que você chamou? Não. Separa os dois, fecha a barra. Fecha a barra. Vem cá, ué. Sócio. Você que é meu cunhado, Zé. Cunhado. Vem cá, sócio. Vocês estão estragando os trens. Não. Fica dentro da baia. Vem cá, sócio. Fica dentro da baia. Vem cá, então. Vem. Nossa senhora. Então. Ai. Oba. Que é isso, mano? Ai. Ô, para. Ô, Gabriel. Deu briga de verdade. Parou. Vocês dois. Se vocês continuarem, eu vou bater vocês dois. Segura, AB. Antônio, você é mais velho, você é moleque, velho. Otário, véio. Meu filho. Você é moleque? Otário. Vou parar, mano. Não. Vem cá, aqui é isso. Vem cá. Conversa, rapaz. Vem cá. Leve pra lá, filho. Eu tô tentando, mano. O Antônio é mais velho, tinha que tomar tino. Aí tá indo embora Antônio e Lud. Opa, ô, Biel. Me solta, Biel. Não, eu... Ô, Biel. Passa a porra aqui dali. Não. Vai brigar, você tem que aceitar. Ah, pai! Que tem os dois namorados, Zé? Eu não vou aceitar, não. Não. Que tem os dois namorados? Cunhado! Que tem os dois namorados, mano? Solta, Bebê! Que tem? Me fala o que tem. Ah, me solta, Bebê! Eu vou largar a mão, vocês dois. Vou machucar a cabeça! Nossa senhora! Ai. Nossa, que bicuda! Não. Você é mais velho, Antônio, pode parar. Sai fora. Vou parar. Chega, Antônio. Parou. Não, você vai machucar a B. Parou, Antônio. Chega. Acabou. Você ralou o menino inteiro, ele tá até sangrando na boca. Que otário que você é. Oi, seu otário. Parou, AB, chega. AB, peraí. Deixa eu ver seu rosto. Chega. Você ralou o rosto, Zé. Vou pegar, Antônio. Olha aqui, mano. Uai, você quer brincar comigo? Antônio. Quer ficar brincando comigo? Não. Eu vou falar o seguinte aqui pra vocês dois. Primeira coisa, o que que tem Antônio namorar com sua irmã? Tudo! Por quê? Ai, não pode Antônio, não! Então outro qualquer pode? Não, também não. Não é assim. Não. Sai do seu boi também! Que
seu boi, tem seu nome aqui. Não, gente, para, para. Não, para, para. Ó, Bê, sua cara tá sangrando, Zé. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Nossa, mãe, deixa eu quieto, entendeu? Uai, só sai perto de mim, manso. Olha, ela tá bem perto de mim. É a que tá perto de mim, olha, é a que tá perto de mim. Não. Ah, Bê, você arrumou uma pedrada na sua irmã, Zé. Deixa os dois ficar juntos, mano. Tchau, Otário. Cunhado. Não, vou parar de conversar com a Luz, contando, vou mais gravar se tiver aqui, não. Vamos gravar. Que isso, saber não, mano? Não, vamos gravar, não. Como não, mano? Ah, as duas não. Não vou gravar não, com a Lúdia, Antônio, não. Cara, você é meu cunhado mesmo, senhor. Não, fiquei... Ô, cala a boca! Ô, Lúdia, eu nem quero conhecer ela em casa também, não. Quero conversar com você em casa, não. Não, não quero ver nem sua cara mais, ô. Tchau. Ô, Sos, vem cá, ui. Vem cá, Sos. Não, já deu. Já deu. Já deu, Abê. Vem cá, ui. Já deu. Já deu. Eu nem queria gravar esse vídeo. Rapaz, nem queria gravar. Sócio! Ó, Biel, segura essa câmera aqui. Vou acabar com essa palhaçada. Sei que começou, velho. Eu falei pra cima. Não, você fica provocando, velho. Tem nada a ver. Ai! Não. Ai! Ai, ai! Não, não, não! Ai, ai! Ai, bebê! Para, velho! Nossa senhora, agora pegou. Solta! Sossega! Sossega os dois! Você é irmão, não é? Para! Você é amigo, não é? Ele é meu sócio! Cala a boca! Nossa senhora! Você é amigo, não é? Não, ele é meu cunhado! Ele é meu sócio! Eu vou apertar ele! Para! Você é um otário que você é! Para! Não, você é um sócio! Eu quero papo com você, não! Você é só um sócio! Vou falar só um trem! Para, meu filho! Tira a mão, Pepe! Tira a mão, Zé! Já falei, já combinei que nesse canal não tem palavrão. Vocês falaram pelo menos 50 palavrão. É, você tá rindo, né? Você tá rindo. 50 palavrão, eu sei também. Eu acho que tinha que dar 10 voltas em toda a área aqui da... Mais 10 flexão. Não. Juntos, de mão dada. E se dar um soco no outro, vai dar mais 20. Entendeu? Entendeu? Vai. Vou ficar a noite dele que mandou um soco na cara dele. Pego ele. Sai fora, Pepe, velho. Tudo isso. Então, vai, 10 voltas, filho. Vai. Paga suas 10 flexões. Paga agora. Sem brigar com Para de fazer. Eu nem falei palavrão, velho. Falou um monte, meu filho. Vai, sem brigar com os outros. Vai. Vai, vou pagar 10. Vai mesmo, seu sócio. 2, 3, 4. Vai. Faz os orelhas. Vamos, Antônio. 5. Vai, bobão. 6. Vai caçar a briga. 7. Vai, bobão. 8. Aí, ó. Aí. 9. Enquanto a Bê tá fazendo, já vai dar 10 voltas. Vai. 10 voltas no terreiro. Vai, agora você vai fazer também. Correndo, meu filho, nem andando, não. Uai, você não correu pra brigar? 3. Bota o joelho no chão. Bota o joelho no chão e faça só o braço, meu filho. Isso, vai. Isso. Obrigado, mas tá fazendo nem a flexão. Nossa, nem apanhando o joelho. Vamos, meu filho, chassi de grilo. Pra brigar tem força. Vai, correr, é 10 voltas. O problema é seu. Você, bobão, sorteão. Ô, tá achando que é machucado. O aluno tomou na testa tudo. Ela machucou, deu um galo aqui. Ai. Não vai dar pra ver na câmera, mas tá um galinho. Tá bem de verdade. É que se você passar a mão, dá pra ver. Olha só, você foi. Olha aqui. Olha a minha cabeça. Nossa, mano. Ah, deu até um cortezinho aqui. Deu. Aqui, ó. Ó, eu não ajudo mais a fazer isso, não. Eu te falei que dá problema. Não, mano, até eu ralei. Uai, eu já arregacei meu dedo aqui, ó, machucando. Ele tá com muito perto. Por aí, arregacei a mão, ó. Vamos, Antônio. Você não tava brigando? Corre. Ah, mas você é mó otário. Ô, cunhado, espera aí. Ô, sócio. Mas peraí, não dou conta de você. Ô, Abê, vem cá, rapidão. Não deu conta, vem cá. Zé, vai aqui. Era trollagem, senhor. Nós combinou com o senhor todo pra ficar lá com o Lúcio. Zé, você me bate à toa. A gente só esperou a oportunidade. Por que você é ciumento desse tanto? A gente só abriu, você me bate à toa, Zé. A gente só abriu. O que tem eu namorar com o Lúcio? Olha o que ele arrumou na cara dele. Não, olha aqui, ó. Machucou a cara. Ah, deu tacada nele. Arrancou sangue na cabeça da Lud. Ai, meu peito tá todo olha vermelho. Aqui, o outro todo vermelho. É, eu dei um porradão nele mesmo. Por que você mata as minhas? Rapaz. Ah, Bê, você tem que aceitar uma hora sua irmã. Vai ter vida amorosa, meu filho. Ah, com o Antônio, não, hein? E com o André? Também não, o outro chato.
Ele é pra fome. Ainda bem que ele tá sem canivete. Mas, deixa eu te falar uma coisa. Tem, só tem, como é que você vai arrumar aqui quando suas irmãs começarem a namorar de verdade? Não. Você vai bater no cara? Você deve ser muito mais velho. Não vai não, quem isso é mais velho. Não, quando minhas irmãs. Você namora esse ano ainda? Ah, eu quero. Qualquer você. Que mas que idade que ela vai poder namorar? É. Quantas idades que eu tenho? Ah, você? Essa criança, hein? Ah, velhão. Velhão. Ah, pré-adolescente. Não, se ele fosse mais velho que eu, até podia usar esse argumento, mas ele é mais novo ainda. É, Zé. Fica nessa. Já parou? Já parei. Já? É. Ah, não. Eu vou trollar você também. Ou se eu pegar o senhor, eu tô trolando vocês também. O que, que você vai fazer comigo? Vai ter volta. Hein? Vai ter volta. O que você vai fazer comigo? Vai ter volta. Passa, vai ter volta a ver, sócio. Vocês brigou? Agora? Duas éguas ali. Pode arrancar a cela das duas. Ah, eu não vou não, Antônio! Rapaz! Caralho, isso! Opa! Ah, paga 5, irmão! Ah! Paga 5, bebezinho, porque aqui no canal. No canal não pode falar a palavra, mano. Good morning, vai! Calma! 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 É que é, mano! Bora! É, fi. É no amor ou na dor? Então vocês dois agora, fez. Palhaçada. Vou lá, Luiz, me ajuda a tirar. Olha, ele não para, não. É muito bom. No meio dessa confusão, olha só o que me acontece aqui, olha. É o boi comendo a ração dos cavalos. Sai, boi! Por isso que você tá gordo assim. Sem vergonha. Sai, rapaz. Sai lá, boi, cachorro. Pode tirar a cela dos cavalos aí. Pronto. E deu. Parar com essa palhaçada, esses dois. Não, bem que é a pela fácil, hein? Só porque eu namoro a irmã dele? Zoando aí que tá namorando minha irmã e tudo. Mas sabe que a menina que tá pegando lá e tudo? Aí manda mensagem todo dia, só porque tem mais seguidor com você. É, manda o quê, Zé? Manda mensagem. Que, manda o caralho, meu filho. Opa! Não, pode pagar 5. Não, pode pagar 5. Pode pagar 5. Pode pagar 5. Mas você pega? Pego. Você pega? Pego. Você não sabe nem o nome dela, mano. Ah, lógico que eu sei. Só porque ela fica dormindo. Paga 5, paga 5. Paga 5. Cara chato. Vai, falou palavrão, ué. 2. Não, não. 2. 5. 3. Vai lá no chão. 5. 4. Mais uma. Aí. Aí, ó. Para de falar palavrão. Aí, ó. É, agora vocês não acabam de cela. Tira a cela das éguas, isso? É, sabe o que é meu sócio? Eles brigam demais, não dá, não. Ô, Ludi, a cabeça suja. Eu tô não, de cara eu aqui. Não, vou matar meu irmão quando chega em casa. Deu um cortinho aqui ainda. Ah, bem, parou, tá bom? Já deu. Não, aqui, você tá fazendo um monte de trollagem, tudo isso trollando aí. Mas você vai receber a maior trollagem que vai ter nesse canal aqui. Como assim? Você vai ver, espera só. Eu não gosto de ameaça, não. Você pega e faz, irmão. Então vou pegar e fazer maior trollagem do canal. Você não aguenta me trollar, não, senhor? Então tá. Você acha que vai me pegar? Vamos ver, ui. Vamos ver, ui.